esses peru? Ah, não tem. Ai, meu Deus, tem uns peru, uns frango de peru? Não sei, não. É novinho. Oh. Esse peru. Engraçado quando é novinho, parece pinto mesmo comum, né? É. Só que ele é grande, né? No vídeo eu vi Beto fazendo ele, sabe? Rebocar, claro. Aqui, dá uma olhada para não grudar no, na madeira, na forma. Até para poder dar o piso na casa, que bolo de bolo não pode. Não pode. Não pode. É fácil, fácil, ó. Olha pra isso, pessoal. Fica bonitinho. Fica pronto. É. É. Aqui no material aqui tem demais. É. Aí mais tarde. Só tirar ele da. Virar eles. Lá o logo tá na ponta de. De levanta. De levanta. Pequenininha, a escadinha. Aí ele comprava terreno, pega tudo, e agora fica numa casa de pai. Como é que isso fica tão difícil? Ele deve escolher. A mulher tá com barrigona. Isso. Ai, eu vi isso. Adobo. Adobão. As casas, a maioria das casas da cidade, tudo de adobo, é, né? É. Aí, ó. Bem feitinho. Adobo cru? É. É isso aí. Agora a Leide vai bater o adubo. Vai, Leide. Pode encher a mão, pode encher a mão, pode encher a mão. Não, pode encher a mão. Enche bastante a mão. Bolão. Pode encher a mão, senhora. Isso. É assim mesmo. Vai bater mais. Não mais. Aí agora tu arruma aí. Não pode demorar porque senão seca o lateral. Quando for puxar ele desmancha. Tira o excesso. Eu não sei, tô ensinando os outros que não aqui. Aí, vai sair todo mundo. É. Não pode tirar o excesso, tem muito ainda. Até eu que nunca fiz. Agora passa a mão ali dentro, ó, na água ali, ó. Água ali, ó. Até eu que nunca fiz. Aledi. Aledi, passa a mão na água. Agora passa a mão em cima aí. Olha o excesso aí. Aí, pode puxar. Aí, pode puxar. Pode puxar, senhora. Aleluia. Ah, aleluia. Tá vendo aí? Agora vai, Mela, o adobo. Já fiz já, senhora. Agora as mãos aí. Tá limpa as mãos. As mãos, tá bonita as mãos. Toma, agora sou eu. Toma, agora sou eu. Toma aqui. Toma aqui. Agora eu agora. Olha como é que bate, ó. Presta atenção. Eu não sei, tô ensinando os outros, mas eu sei também, pessoal. Ó, mela primeiro o adubo. A caixa de, o adubo não, a caixa de madeira. Que é pra o a massa não segurar. Não sair mal feito, ó. Ó. Ele tem ponto e pega uma, um bolão. É. É a fábrica de adubo. É que é a fábrica de adubo. E o Manano tá virando ali pra poder secar os outros lados. Ó. Bela mão pra poder ficar certo em cima, ó. E ó. O segredo é aqui, ó. Aqui que é o segredo, ó. Vamos melar a forma de. Pai tá fazendo o adubo aqui, agora vai virar, né, pai? Ah, vou virar pra poder secar mais rápido. É. Um adubo pra fazer um depósito, uma roça. É, tem lugar que faz, a gente usa, faz mais, antigamente era casa de tápias, né? Hoje não faz mais casa de tápias nessa região. Ah, é. Mas faz
E adubo. Um adubo. Comprar broco, tudo quanto é coisa é comprado. É. E aqui, aqui tem terra, tem água. É mesmo. E toda a vida as casas era de barro. Era de barro, era. Hoje ninguém quer fazer mais isso. É. Então vou fazer um. Aqui a forma aqui. É. É. Vou fazer um depósito. Um depósito. Depósito para guardar ferramenta, é. Guardar ração para galinha. É, aqui tá virado já. Pai, começou que dia, hein? Hã? Você começou a fazer que dia? Faz pouco. Aham. Você fez hoje? Aham. Uhum. Ontem eu fiz 62. Aham. Hoje já foi um pouquinho. Uhum. Aqui é só o barro puro. É, só o barro puro. Daqui a pouco eu mostro ali, a gente mexendo ali. Aham. Uhum. É, ah, sim, isso aqui de hoje. Hoje é 63. Qual o tempo que tá no ponto de assentar? Não, pai acha? É, chegar aqui nessa função, pode sentar. Uhum. Aham. Uhum. É bem que tá sol, seco, né? É. Tem sol, 8, 15 dias já é. Dá pra levantar. É. Vou fazer aqui, né? Ah. Aham. Uhum. É. Rapaz, cavou o barranco ali pro carro vir até aqui, dá pra vender aqui, né? Aí, o carro dá pra entrar aqui, né? É, aqui um pé de canela, ó. Aí, já vem direto, aí entra aqui pra dentro. É. Quando tirar é, isso aí. Tá. Vem, Antônio, vem. Não precisa nem derrubar o pé de mandacaru. É. Derruba, Nena. É, não, se for possível, eu derrubo. Ah, o pé de mandacaru? É. Aqui o barreiro. Aqui era o murundu, ó. Aqui é um murundu onde as galinhas faziam o ninho, era? É, onde as galinhas faziam o ninho. É. Aí já tá desmanchando. É. O carro dá pra entrar lá agora, até na frente. É. É. Dá pra rodar lá por trás. É, pele mandacaru, tu vai sobrar, viu? Uhum. É porque quer fazer com nada uns 400 adubo. Aham. Uhum. Se não sobrar, não dá, né? É, e pelo menos não planeia, né? É. É. É isso aí. De qualquer jeito tem que cortar e tudo. É. Cuidado, cuidado. Brinca com o animal que dorme no terreno. Olha, é massa. Ela é massinha, ó. Nasceu aqui. Ela é com o pai, né? É? É. É pra isso. Aí. Eu não, eu tenho medo dela se esmaga. Não faz nada, não, Ale. Dá pra isso. Aí tá com medo de embaixar na mão. E eu tô de meia avermelhada. Mansinha, ó. Com pai, né? Chega baixo a cabeça, né? Vou usar pro lado de cá, do... É, mansinha com dono. Olha o filhote dela lá, ó. Tá gorda, viu? Eu vou comprar um cabrito ainda pra ele. Aham. Esse aqui é cismado. Aham. Quando cai na corda aí, a mansa. É? É mansinha. Ah. Pegona. Esse daí vai ficar bonito. Aqui hoje, bem, né? Caiu, foi um peru. Caiu aqui dentro. Caiu aqui dentro, ó. Tava querendo morrer aí. Tava querendo morrer. Caiu aqui dentro. Coitado, né? Coitado, que tá rapaz. Morreu porque eu acabei de matar, é, né? É, é. Aqui morreu o barro. A gente usar daqui a pouco. Rapaz, tá pilando a massa. A,
Calma um pouco. Vamos jogar agora na barriga. Vamos ver a água. Já vai fazer o que mais? Até o passarinho quer vir, ó. Até o passarinho cardeal quer vir. Joga mais, joga ele. É, chama mais aí, pai. Olha lá, ó. Tudo espalhado. Pega mais aí, Lady. Aí. Vai lá assim, ó. Tem umas que nem olha. Vai, Gatinha. Tem uma preta aqui mesmo que tá com saco cheio. Saco cheio. Não, ela tá pra lá, pai, ó. É. É, nem tem uma. Tem umas que não tá nem importando. É. Aí, a da gente chegou agora. É. Pega um pouco de milho. A perua ali, ó. Dá pra perua ali, ó. Tá bom.